Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Este é o momento em que cada um de nós, à luz do Espírito Santo, abre o coração para acolher a mensagem da Palavra de Deus. O salmista reza assim: As tuas palavras, Senhor, é entendimento e sabedoria para os simples. É por isso que nós queremos, sobretudo, nesta semana especial da nossa fé, a Semana Santa, reservar um tempo honesto para que possamos escutar, refletir e procurar colocar em prática a Palavra de Deus. Te convido, meu irmão e minha irmã, a neste momento, com toda a abertura do seu ser, permitir que esta semente da Palavra de Deus caia no solo fértil do seu coração. Deixe que ela cresça e produza muitos frutos. Vamos escutar com atenção qual é a mensagem do Evangelho para a vida de cada um de nós no dia de hoje. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Tendo dito isso, Jesus perturbou-se em seu espírito e declarou: em verdade vos digo, um de vós me entregará. Os discípulos entreolhavam-se, sem saber de quem falava. Estava à mesa ao lado de Jesus um de seus discípulos, aquele que Jesus amava. Simão Pedro fez-lhe então sinal e diz-lhe: Pergunta-lhe quem é aquele de quem fala. Ele então, reclinando-se sobre o peito de Jesus, diz-lhe: Quem é, Senhor? Responde Jesus: É aquele a quem eu der o pão que umedecerei no molho. Tendo umedecido o pão, ele o toma e dá a Judas, filho de Simão Iscariotes. Depois do pão, entrou nele Satanás. Jesus lhe diz: Faze depressa o que estás fazendo. Nenhum dos que estavam à mesa compreendeu por que lhe dissera isso. Como era Judas quem guardava a bolsa comum, alguns pensavam que Jesus lhe dissera: Compra o necessário para a festa, ou que desse algo aos pobres. Tomando então o pedaço de pão, Judas saiu imediatamente. Era noite. Quando ele saiu, disse Jesus: Agora o Filho do Homem foi glorificado, e Deus foi glorificado nele. Se Deus foi nele glorificado, Deus também o glorificará em si mesmo, e o glorificará logo. Filhinhos, por pouco tempo ainda estou convosco. Vós me procurareis, e como eu havia dito aos judeus, agora também vo-lo digo: para onde vou, vós não podeis ir. Simão Pedro lhe diz: Senhor, para onde vais? Respondeu-lhe Jesus: Não podes seguir-me agora aonde vou, mas me seguirás mais tarde. Pedro lhe diz: Por que não posso seguir-te agora? Darei a vida por ti. Jesus lhe responde: Darás a vida por mim? Em verdade te digo, o galo não cantará sem que me renegues três vezes. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão e minha irmã, acolhemos esse trecho do Evangelho de São João ambientado neste clima da Semana Santa, a grande semana da nossa fé. Hoje é Terça-feira Santa e o Evangelho nos coloca diante desta cena, por um lado bonita, que mostra o amor de Jesus pelos seus e pela humanidade, mas por outro lado, a dureza do coração de Judas, que permite que o diabo entre no seu coração e por isso trai Jesus, e a fraqueza, o anúncio da fraqueza de Pedro, que deverá negar Jesus no momento da prova final.
Vamos juntos fazer a reflexão deste Evangelho. Certamente ele nos ajudará a rezar melhor neste dia de hoje, nos preparando para celebrar o Tríduo Pascal do mistério da paixão, morte e ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. O Evangelho começa dizendo justamente isso: tendo dito isso, Jesus perturbou-se em seu espírito. É preciso, para a gente compreender um pouco o significado desse perturbar-se do espírito de Jesus neste momento, em que contexto Jesus está dizendo isso. Jesus estava tomando a ceia com os seus discípulos. Era a sua ceia de despedida. Ele tinha consciência que seria entregue nas mãos das autoridades e que ele deveria ser levado à cruz, morrer e ressuscitar. Mas neste momento, depois de repartir o pão com os seus amigos, o Evangelho diz que Jesus comoveu-se profundamente. E a gente vai entender logo em seguida do porquê desta comoção de Jesus. Há dois motivos para esta comoção. Porque ali na mesa da ceia, juntamente com Jesus, entre os seus amigos, um deverá entregá-lo, vai traí-lo. Vai entregá-lo nas mãos das autoridades por uma pequena quantidade de dinheiro. Um outro deverá negá-lo no momento da prova final. É por isso que Jesus está profundamente comovido. Mas mesmo estando profundamente comovido, Jesus não perde a sua serenidade, porque ele entra para a paixão como um homem plenamente livre. Por isso que, de forma solene, Jesus declara: em verdade vos digo, um de vós me entregará. Isso causa comoção a Jesus, porque esta traição não vem de alguém de fora, não vem de um estranho. Essa traição é de alguém que se senta à mesa com o próprio Jesus. Por isso, é uma dor profunda, é uma perturbação profunda, é uma grande comoção do seu espírito. Um dos seus vai traí-lo. E o Evangelho continua dizendo: os discípulos entreolhavam entre si, sem saber de quem falava. Estava à mesa, é importante a gente lembrar disso, a mesa é o local da inclusão social, e Jesus nos ensina isso. Mesmo sabendo que ali, entre os seus, um deveria traí-lo e outro deveria negá-lo, mesmo assim Jesus não os exclui de sentar-se à mesa e repartir o pão com eles. Portanto, a mesa é este elemento de inclusão. Todos são acolhidos nesta mesa, mesmo pecadores, mas Jesus acolhe a todos. Portanto, causa entre os discípulos de Jesus este questionamento para saber quem é que vai traí-lo. E a resposta de Jesus é: aquele a quem eu der o pão, que umedecerei no molho, este é que vai me trair. Isto é, um daqueles que está à mesa juntamente com Jesus, repartindo do mesmo pão, é este que vai trair Jesus. Imaginemos, meu irmão e minha irmã, quão profunda é a dor de Jesus neste momento, ao saber que um dos seus, que se senta à mesa com ele, vai entregá-lo à condenação de morte por 30 moedas de pratas. E depois, mais no finalzinho, depois que Judas sai, tendo já o diabo entrado no seu coração, o Evangelho diz: era noite. Isso é importante, sobretudo no Evangelho de João, a noite representa a ausência de Deus, a distância de Deus, o fechamento do coração e o não acolhimento pela fé. Isso representa justamente a situação de Judas. É um homem que, por causa da abertura que deu para a ação do diabo, se tornou distante de Deus. Por isso o Evangelho diz: era noite. Não simplesmente um elemento que vai nos dizer algo da cronologia, mas do estado de espírito de Judas. Era um homem em cujo coração estava a ausência total de Deus. Por isso era noite, por isso a escuridão. E diante disso, Jesus começa a sua grande oração de despedida. Agora o Filho do Homem foi glorificado,
e Deus foi glorificado nele. Jesus sabe que a sua hora está chegando e a glória de Deus se manifestará por meio da sua entrega. Logo após, a gente vê o anúncio da negação de Pedro. O Evangelho diz: Simão Pedro lhe diz: Senhor, para onde vais? E Jesus respondeu: Não pode seguir-me agora aonde vou, mas me seguirás mais tarde. Obviamente, Jesus está falando da sua morte e ressurreição, e que os seus discípulos só poderiam fazer esta experiência um pouco mais adiante, quando também experimentassem a morte e, unidos a ele, participasse da ressurreição. E Pedro manifesta total disponibilidade para o seguimento de Jesus, e isso serve também de alerta para nós, porque nem sempre aquilo que dissemos é o que de fato nós assumimos na nossa vida. Por que não posso seguir-te agora? Darei a vida por ti. Portanto, Pedro, ao menos verbalmente, faz essa declaração de total disponibilidade para seguir Jesus. Mas Jesus conhece o íntimo do seu coração. Por isso lhe diz: Darás a vida por mim? Em verdade te digo, o galo não cantará sem que me renegues três vezes. Portanto, temos diante de nós, nesta Terça-feira Santa, a comoção de Jesus pela traição de um dos seus e a negação de um outro discípulo. Peçamos a graça de seguir os passos de nosso Senhor Jesus Cristo, sem permitir que o mal encontre espaço na nossa vida. Ouvimos no Evangelho de hoje o anúncio da traição de Judas e da negação de Pedro no momento da prova final de nosso Senhor Jesus Cristo. Queremos neste momento nos dirigir ao Pai Eterno para fazer a nossa oração, sobretudo pedindo a graça de permanecer fiéis ao seguimento de Jesus até o fim. Vamos rezar com confiança, dirigindo-nos ao Pai Eterno. Pai Eterno, Deus de amor e misericórdia, te pedimos neste dia a luz do Teu Espírito para que, fortalecido por Ele, sejamos fiéis ao seguimento de Teu Filho Jesus até as últimas consequências, sem voltar atrás. Ajuda-nos, Pai Eterno, a amar como Teu Filho nos amou, um amor que assume até os últimos limites, mas não pode voltar atrás, porque é irrevogável. Obrigado, Pai Eterno, por estas palavras de ânimo e encorajamento. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.